Lá tinha outro lá, cara. Outro lá do... Mais de 3 anos. Nunca troquei a pastilha. Olha. E o cara fez revisão esses dias, eu achei, puta, ele vai trocar. Trocou. Não trocou. Essa aqui, ó, não tem 1 ano o cara trocou, tava no... Já não acho. Já tava no aço aqui. É, Eu não cara. tinha reserva, tive que pagar 100 mano, velho. Putz. Você vê? Eu não entendo esse negócio de pastilha, cara. Eu coloquei uma de resina, não durou nada. Aí, não sei, eu não entendo. Já tô trazendo da China aí melhor. Não sei. Esses freios hidráulicos também é foda, eles comem muita pastilha. Homem, né? Comem. Pra caralho. Então, eles são melhores, só que te dão mais desgaste, né? É, porque ele adere mais, eu acho, também, né? Porque aqui você toca e até frear demora. O tempo seu de resposta é menor, mas o tempo de aderência é menor também. Sim. E se você bateu, ele já crava ali. É. Tem um senhor aqui de vinho aqui, Ah, ele acha esse viaja pra caralho, né? E a bike dele é 26, nossa, eu acho que é até V-brake. olha. Porque ele anda nos lugares muito... Sei que não tem jeito. Tem jeito aí. Tem aquela bike na barra. O Antônio Kobe, conhece? Não. Dá uma olhada lá, tem muita história esse cara. É? Posta umas fotos lá de Brasília, ele andando da entrada da construção de Brasília. Ô louco. Porque ele é bem velhinho, né? Sei. Então ele antes de andar de bicicleta, ele andava de moto, andava de Fusca. Sei. É doidão mesmo, cara. Mas é gente fina pra caramba. Ele é de Pinda? É de Pinda. É Antônio, aí Kobe com K. C-O-L-B. Olha só. Tem história, cara. Ele posta umas fotos lá antigas. Você... Caralho. Não pode o cara naquela época, né, ter tanta foto. O cara já era aventureiro. Já. Ele falou que o pai dele era... Na Segunda Guerra, era andarilho lá em... A guerra Sei. pegando lá e ele andando na Europa, o pai dele lá. Ele tem fotos dele lá. Então já tá no sangue dele.